Não seria bom se a gente pudesse prever o que vai acontecer? Quer tentar? Coloca o mouse aqui. Não precisa clicar. É só encostar o mouse na barra, bem aqui. Olha. Viu só? É assim que funciona o Side Assist da Volkswagen. Ele avisa sobre o perigo que está chegando, mas que você não tinha visto. É mais fácil evitar um acidente desse jeito, né?